eu tivesse morrido naquela era, naquela hora, eu não sentia nada, né? Que morte boa, né? A gente não sentia nada. E tem morte boa? E eu falei que tem morte boa? Quem é aquele que morre logo, sem sofrer muito? Eu falei pra médica lá, eu falo, você sabe que tem que se cuidar. Se não cuidar, isso aí é mesmo que se for suicídio. É. Eles falam pra mim, eu me deu, quase que me deu o problema de o aparelho, tudo, né? É, então. E tão ruim que eu fiquei. Mas tô aqui ainda. Então vai almoçar. Mas só que ela não precisa aqui? Não. Ela faz. Ela fica brava. Vem jantar. Se cuidar. Vem. É, gostou? Você traz o prato aqui na beira da boca. Eu fazia assim quando era moleque. Lembra o prato? Quando era moleque eu fazia assim. Eu fazia o prato na beira da boca assim. Puxava a comida assim, ó. Lambia o prato. E jogar com o prato. Passava dela assim, né? Mas por que beber tanto café assim? Por que beber tanto café assim? Certo é que ela é uma menina esperta, se vê que ela é esperta. Sabe?